Mordeu? Não. Não, produção, não mordeu. Me dá uma. Esses potes ficam do outro lado, tá? Me dá. Tunga, mestre, carimboso, rei, zangado, soneca e... Ati. Dá. Olha... Mordeu. Ela vai te morder, você tá puxando coisa dela? Esse lugar é monstro. Pois é, né? Ele é muito nojento. Eu vou precisar de muito filtro solar. Se jogar longe, como que ela vai lá? Achou? O que tá fazendo? Tô checando o que eu peguei. Tá. Como assim chegou? Bom, malé. Como comprar umas coisas? Malé. Só que sem pagar. Tudo bem. Você pode fazer isso. Gente, por que eu tô falando isso? Porque tá no jeito sem quando dominarmos o mundo. Você fala igualzinho a sua mãe. É doido. Já. Mordeu de novo. Facebook, Instagram, Snapchat. Tchau, tchau e até o próximo vídeo.